hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Go. I can't see the end, but we'll see it through. John tá lá no mar com a Lavinha, toda descabelada. Entrei no mar, mas ainda não dei, tipo, um mergulho, vamos dizer, só assim com a Lavinha. É isso, curtindo nossas férias. E aí, tá gostando do mar? Tá? Que bolinho gostoso, né? Tá gostoso. Princesa, você gostou do mar? Gostou? Linda. Da mão. Ai, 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 vai pegar, vai pegar. Ai, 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 ai. Ui, que gelo. Oi! Ai, que linda! Ela quer sentar, ela não sabe o que faz, ó. Ai, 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 ai! Muito bom! Aí, você viu? Aí daqui a pouco é a Boqueirão, okay? Acho que é Boqueirão. E o Acanto do Forte, que são as mais indicadas. Mas vai ter um lugar assim. Um lugar lá. Ah, mas é gostoso também. Ah.
cada praia que tem um negocinho desses, né? Tem lá pra gente entender tudo. Oi, meus amores, já estamos em casa. Hoje é sábado, ontem viemos embora, né, sexta-feira. E tô deitada aqui na cama, tô no horário de almoço. Enfim, acabei nem gravando muita coisa pra vocês, porque curtimos bastante mesmo, fomos em família. Oi, Branquinha! Mas gravei alguns trechinhos aí da nossa viagem, foi uma viagem muito boa, muito abençoada. Estou muito grata a Deus por permitir tudo isso, viver tudo isso. E como vocês viram, a Lavínia amou, ela ficou encantada com o mar. Aí, o que mais? Ah, não mostrei, não gravei muito, gente, também no apartamento, porque o apartamento, né, era um apartamento alugado e tal. E aí, depois que a gente chegou lá no apartamento, tinha uma regrinha que não poderia fazer fotos comerciais. Eu sei que são fotos comerciais, então o vídeo provavelmente sim, também não poderia, né? Então, como não é meu o apartamento, resolvi não gravar nada lá dentro do apartamento em si, somente lá na praia mesmo, por esse motivo que não compartilhei muita coisa com vocês, tá? E lá na praia a gente quis curtir bastante também, né? Enfim. Ontem nós chegamos e tal, né? E o que mais que eu tinha pra falar? Então hoje já é sábado, já voltei a trabalhar hoje. Atendi agora na parte da manhã, estou no meu horário de almoço. E vim aqui gravar pra vocês pra poder finalizar e postar logo, né? E o que mais? Tenho que desfazer as malas que ainda não desfiz, né? E eu tô olhando assim, eu tô olhando na TV a câmera pra ver que eu tô esperando a minha marmita. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar essa viagem em família, essa aventura. E foi muito bom pra gente. Renovamos, né? Toda energia. Foi muito gostoso. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado, deixa o joinha, se inscreve se ainda não for inscrito e compartilha também o vídeo, o canal com todos os seus amigos, suas amigas. E é isso, um beijo enorme, enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.